Oi, gente, boa tarde. O programa de hoje está colorido e recheado, cheio de batatas recheadas, essas batatas enormes, lindas, que nós encontramos nas Potatoes. Chamamos lojas que vendem só batatas recheadas. Só que vocês vão fazer em casa. Vou ensinar vocês o passo a passo, três recheios deliciosos e outras opções que a gente pode ir trocando as proteínas. Primeiro passo, as batatas. Preciso comprar essas batatas maiores, porque eu vou precisar tirar a polpa, fazer um purê. Então, se a batata for pequena, não vai dar o rendimento que a gente quer. Então, as batatas já estão bem lavadas, eu lavo com escovinha. E vou fazer o cozimento no papel alumínio. Eu não gosto de colocar no fogo com água para cozer, porque ela junta a água e fica muito mole. Então, essa forma é muito prática e vocês vão ver que faz toda a diferença. E agora eu preciso levar essas batatas pro forno. Quanto tempo, Ana? Gente, olha só. O tempo que vai determinar o forno de vocês. Ou aquele palitinho que a gente coloca. Colocou o palito entrou totalmente, a batata está cozida. Então, fogo alto, não se preocupe que não vai queimar. Quem quiser fazer no churrasco, fica muito bom. Você bota na grelha e deixa lá uma hora do churrasco, a batata está completamente cozida. Batatas no forno, agora os recheios. Primeiro recheio que eu vou fazer é o recheio de charque. Mas antes disso, eu preciso fazer um molho bechamel. Gente, esse molho é muito falado em restaurante. Tem duas coisas que esse molho tem. É a farinha de trigo, manteiga. É o principal, que se chama roux. Eu vou dando aqui as coisas que chefe fala, né? Então, o que é o roux? Vou pegar a farinha de trigo e começar o cozimento dela com a manteiga. Que a raça não melhora, que a vida piora por causa do samba. Madame diz que o samba tem pecado, que o samba coitado. Molho bechamel pronto, começou a ferver. Como a gente já fez o cozimento da farinha de trigo junto com a manteiga, então não precisa deixar cozinhando muito. Tá prontinho aqui. Vou deixar reservado, que essa é a base de toda a minha receita, certo? O que é que eu preciso agora? Pegar as batatas, que eu já tenho umas batatas cozidas, pra gente fazer um purê. Pra que discutir com madame? Acabar com samba, madame. Então eu vou fazer isso. Ok. É exatamente isso. Deixar oco. Eu vou tirar a tampinha. Tiro a tampa. E tiro toda essa polpa da batata. E essa parte daqui também, eu uso toda. E na avenida entre mil apertos, vocês vão ver gente cantando concerto. Madame tem um parafuso a menos, só fala veneno. Meu Deus, que horror! O samba brasileiro, democrata brasileiro, na batata é que tem valor. Vamos acabar com o samba. E agora que as batatas já estão prontas para serem recheadas, bechamel pronto, purê pronto, esse bacon, olha que crocante. Fica todo mundo aí com água na boca que eu volto já já. Agora para terminar essas batatas deliciosas que estão aqui prontas para serem recheadas. Então agora eu tenho carne de charque, carne seca. Eu fiz o cozimento dela na água quente. Na hora que a panela de pressão começa a apitar,
30 minutinhos, ela tá pronta para você desfiar. Fica uma delícia quando você refoga. Então esse é o primeiro recheio que nós vamos fazer. Carne de charque bem refogada, eu vou colocar uma colher de sopa bem cheia desse molho bechamel. Recheio número 2, que é o de camarão. Esse é bem fácil de fazer também. Uma colher de sopa de azeite. 5 dentinhos de alho. Recheio número 2. Pronto. Agora vamos ao recheio de queijo. O que sobrou do bechamel, que é mais ou menos uma colher de sopa de molho, vai ser a base dos meus queijos. Então eu deixo só esquentar. Quando ele começar a esquentar, eu vou colocar meia xícara de cream cheese, meia xícara de emmental, meia xícara de gorgonzola e fazer esse molho de queijo maravilhoso. E esse molho ainda tem uns chips de bacon. Muito, muito bom. Recheio número 3. Pronto. Agora é só montar. E agora eu vou colocar no forno só para gratinar e esse queijo derreter. Vamos ver como é que vai ficar. Seja samba de roda, patocada, samba de noite, luarada. Olha como ela fica linda. Nunca vai ter. Vou me despedir de vocês. O programa de hoje foi incrível. Se vocês tiverem qualquer dúvida, entra no meu blog anacorina.com.br. Você vai encontrar essa e várias outras receitas. Ou na fanpage do programa Vitrine. Vai lá, deixa um monte de dica legal pra gente. Eu vou adorar compartilhar com vocês. Um beijo, até o próximo programa. Que vem do coração.